E a moto chegou, galera. Olha aqui, ó, o dono da moto. Rapaziada, vem pra cá, viu? Melhor, Ronaldo Motos, tá ligado? É isso aí, galera. Vamos Trouxe meter ela marcha aí. nessa moto aqui. Vamos desmontar ela aqui. E eu tô esperando o comentário de vocês aí, viu? Os meus réus aí. O que é que vocês acham? Onde que é o defeito da moto? Se está na corrente de comando? É a vela. É a vela? Não, É a vela. essa história de vela aí. A vela, pô, tá batendo. Rapaz, essa história de vela aí. Não é não, viu? Vou mostrar aqui o pessoal o Cara, esse vídeo. cara é vela, mano. Ó. Tô nessa, né? Vou mostrar aqui o vídeo. O vídeo real, onde é realmente o defeito da moto. Vou mostrar a vocês, viu? Aí aqui você pode assistir também, viu? Se você quiser vir Olha. pra cá assistir, ó. Pode assistir também. Mas é que tá tendo. Ronaldo Motos. Valeu, gente, marcha. Já segue nós aí. Curte, comenta aí, compartilha nossos vídeos aí, para que alcance mais seguidores e mais pessoas. Mais Ronaldo Motos.